Eis aqui a resposta chave. Como doente da cidade, não tem nenhuma resposta. Aceite a minha proposta. Responda apenas nós te asseguramos que nunca falhará. Basta responder. Já existe muita gente respondendo tão somente. Quando alguém faz um discurso, utilize esse recurso. Se lhe fazem perguntas, nós te asseguramos que nunca falhará. Basta responder. Se sua mãe lhe perguntar, não é hora de deitar? Se alguém quiser saber, o que vai ser quando crescer? Nós já seguramos que nunca falhará. Basta responder. Aqui a resposta chave. Quando alguém pergunta quem sabe, não tem nenhuma resposta. Aceite a minha proposta. Responda apenas. Nós te asseguramos que nunca falhará. Basta responder. Já existe muita gente respondendo tão somente. Alguém faz um discurso, utiliza esse pois discurso, sem querer, querendo. Você jovem ainda. Amanhã deve ser. A menos que morreu, e o coração se sente. Mas o reino de Deus existem jovens de 87 anos e também velhos de apenas 26. Porque velhice não significa nada e a juventude volta sempre outra vez. Você é jovem ainda. Amanhã velho será. A menos que o barão do tempo faz o vento de morrerá. E você é tão jovem quanto sente, pode apostar, é jovem pra valer. O velho é, quem teve a pureza, isso. Quem deixa de aprender. Isso. Deixa eu ver.
Isso. Isso. Todo mundo, porque então falou mais fundo e ele tem no coração. Seu Madruga se perturba, pisa em cima do chapéu, ouve falar em aluguel. Seu Madruga fica louco, Seu Madruga se atrapalha, quando o pico são a ele desentalha. Mas Seu Madruga é boa gente e assim vive contente, sem na vida perder a fé. Isso. Seu Madruga simplesmente ganha na loja. We'll be right back.
Seu Madruga se perturba, pisa em cima do chapéu. Quando ouve falar em aluguel, Seu Madruga fica louco, Seu Madruga se atrapalha. Quando o pico chama ele desentalha. Mas Seu Madruga é boa noite e assim vive contente, sem na vida perder a fé. Quem sabe um dia de repente Seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, Seu Madruga milionário agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todo mundo, porque então falou mais fundo o que ele tem no coração. Seu Madruga se perturba, pisa em cima do chapéu. Quando ouve falar em aluguel, Seu Madruga fica louco, Seu Madruga se atrapalha. Quando o pico chama ele desentalha. Mas Seu Madruga é boa, tem dia, assim vive contente, sem na vida terceira fé. Quem sabe um dia de repente Seu Madruga simplesmente ganha na loteca como ele quer. E aí, Seu Madruga milionário agora quebrou o galho de toda a população. Deu casa pra todos.